Você já ouviu falar que o Espírito Santo ele habita em nós? O Espírito Santo é quem nos dá discernimento, o Espírito Santo é quem nos orienta, o Espírito Santo é quem nos guia. Porém, para que o Espírito Santo possa habitar em mim e possa habitar em você, o Espírito Santo ele vai ver tudo, ele sabe de tudo. E ele só vai habitar em mim e em você se ele não tiver vergonha de nós. É isso mesmo. Você pode esconder os seus comportamentos, as suas atitudes, da sua esposa, do seu marido, do seu vizinho, dos seus pais. Você pode esconder de todo mundo, mas você não esconde nada de Deus. Eu e você não conseguimos esconder nada, nada, nada mesmo do Espírito Santo. Ele vê tudo. E ele só vai habitar em nós se ele não tiver vergonha de nós. Forte? Sim, eu sei que é forte. Mas Deus quer me usar como um instrumento para ser uma reflexão para nós. As suas atitudes, as minhas atitudes, são atitudes aonde qualquer um pode ver? Ou eu e você temos tido comportamentos que a gente tem que fazer as coisas escondidas das pessoas? Se você tem que esconder alguma coisa de alguém, reflita. Se você está escondendo de alguém, pense. Porque você pode esconder do mundo, mas você não esconde nada de Deus. Como que você quer que Deus te abençoe? Como que você quer ser cheio do Espírito Santo? Como você quer ter uma vida próspera, sendo que você está envergonhando o Espírito Santo de Deus? Isso é forte. Mas não tem problema que seja forte, porque Deus quer me usar para tirar você do laço do inferno. Porque Satanás está doidinho para ganhar almas, para levar eu, você, multidões para lá. Mas Deus quer levar eu e você para o céu. Deus quer nos proporcionar algo muito melhor e muito maior, inclusive aqui na Terra. Deus quer que tenhamos vida em abundância, uma vida feliz, uma vida próspera, uma vida de paz e felicidade. Mas para isso, nós precisamos refletir a respeito dos nossos comportamentos. A nossa vida precisa ser um livro aberto. O seu e o meu comportamento tem que ser um comportamento que não envergonhe a ninguém e muito menos ao Espírito Santo. É isso mesmo. Essa é a minha palavra de fé e esperança para nós no dia de hoje, para que nós possamos refletir sobre como têm sido as nossas atitudes diárias. E se você está tendo atitudes que precisa esconder de alguém, confesse ao Senhor, peça perdão. Clame a Ele, pois Ele é misericordioso e vai transformar a sua vida. Deus te abençoe e eu te aguardo amanhã com mais uma palavra de fé e esperança.